morta, omicida, assassina. Vem, assassina, eu devolvo o favor. Guardiã caído.
Invadir a caída. Abre aquela porta.
Invadiu a caída. Guardiã caída. Thank you.
essa porta, venha e morra pela última vez. Já caído. Guardiã caído. Guardiã caído.
Guardiã caída. Guardiã caído. Atrás, atrás, atrás! Trai, trai, trai! Thank you so much. Ah, pá, que anoitecer, velho. Pesada.